Vídeo novo se iniciando, eu tô agora horário 1h20 da manhã. Tô aqui no site da Madrugão Suplementos fazendo minha compra. Eu tenho uma cota aqui dentro do site e todo dia 14 eu tenho um saldo pra pegar. Como eu não peguei no passado, esse mês passado correria total, acabei esquecendo, acabei nem utilizando muito suplementação. Não comprei, fiz a compra, né? Então tô entrando agora no site da Madrugão Suplementos, vou fazer meu kitzão. Vou fazer dois kits, né? Porque no mês passado eu não peguei. Esse mês já tá virando dia 14, então eu vou fazer meu kit, site de venda de suplementação. Às vezes você não tem condições de comprar suplemento aí na rua, compra no site, chega de boa, vou fazer minha compra. Tem o cupom Toguro aí, te dá uma porcentagem de desconto. E 1h30 da manhã fazendo compra, olha a vista aqui, mano, tá chovendo, né? Mas o bom da chuva que aqui em Fortaleza, no Nordeste, galera, chove, mas é uma chuva meio quente, tá ligado? Não dá pra explicar, meio calor pra caralho. Tipo assim, se for entrar na piscina, dá pra entrar na piscina agora. E você não vai passar frio, mano. Tipo assim, eu tô saindo aqui fora, não tá frio. É um vento quente, mano, é muito top. Tipo, tá uns 27 graus agora e a chuvinha, mano. É legal pra caralho no Nordeste nesse sentido, né? De dia, particularmente, eu acho muito calor. Mas, quem tem? O que faltou nessa casa foi um sistema de ar-condicionado, mano. Um sistema top de ar-condicionado onde você... É tipo da gringa, tá ligado? A casa inteira com ar-condicionado, todas as casas dos Estados Unidos. É assim aqui não, mano. Mó calor dentro da casa. E esse vai ser um vídeo específico aí mostrando a casa pra vocês. Essa é a piscina à noite. Amanhã quando acordar vou fazer um tour pela casa. E eu vou falando mais ou menos o que eu quero fazer em São Paulo em 2021 ou 2022, né? Daqui um ano ou dois anos eu quero ter uma casa assim, pra... É uma casa maromba, só que uma casa maromba 50.0. Onde essa casa aqui tem 4 quartos. Tipo, uma casa pra receber pessoas. Aí vai ser uma casa realmente de youtubers. Então, você que é youtuber, quer entrar nesse processo com a gente aí pro Toguro em 2021 ou 2022, ou agora, amanhã, né? Você só precisa de youtubers, mano. Porque, mano, gasta pra caralho, né? Eu acredito que uma mansão dessa, um aluguel mensal em São Paulo, tá na beira de 10 a 15 mil reais uma mansão dessa. Você pegando 5 youtubers, 6 youtubers, rachando tudo e produzindo conteúdo, mano, isso é louco. E a maioria dessas casas que a galera aluga é na gringa, né? Então o nível dessa casa aqui é nível gringo. Eu particularmente não conheço alguns youtubers que tem uma casa assim, né? Tem o Renato Garcia lá em Londrina, tem o Mike, que tem uma casa nesse naipe. Eu fui na casa do Mike. Eu fui na casa do Renato Garcia, antiga, né? Mas não chega nesse nível, né? Então eu quero ter uma casa dessa nesse nível pra gerar conteúdo. Não é ostentação, né? Eu não muito ligo, eu não briso muito em casa. Minha parada é mais carro, viagem, vida, ter filho. Eu não briso muito em ter uma mansão, ter uma casa. Mas eu briso em ter uma mansão, uma casa pra gerar um conteúdo, sabe? O conteúdo que eu posso ter numa casa. Isso visando totalmente entretenimento. Não é uma casa de sonhos, não é uma casa maromba, não é uma casa... É, né, uma mansão realmente para gerar um conteúdo e bugar literalmente o YouTube. Se você apoia essa ideia do Toguro, morar com 5 youtubers, bugando tudo e ainda ter a casa maromba, fideliza no like, fideliza no comentário. Tem Toguro tendo mansão maromba, casa maromba e bugando tudo, tem like. Então, 1h30 da manhã, tô tomando BBDCAzinho também na minha coqueteleira dos deuses. Vai dormir não, mano? Só comigo que você não dorme, né? E tem a nossa coqueteleira mágica disponível no nosso site shipinexplicável.com.br. Vou escolher meus produtos. E é isso, tamo junto, fideliza, é nóis. Que barulho é esse, viado? Não sei se deu pra pegar o barulho, pai. Não sei se vocês ouviram o barulho, véi. Deixa eu ver se deu pra pegar. Deu pra pegar, véi. Uma cobra, uma naja, mano. Nossa, viado. Tenho medo de cobra, brother. Não tem noção de como eu tenho medo, viado. Veio daqui o barulho, pai. Não, eu tô correndo de saber mesmo, viado. Qual a chance, galera, de nós ter uma mansão dessa em São Paulo aí? Ou a gente montar uma em outro estado pra fazer conteúdo pra vocês? Vou mostrar um pouquinho do que é essa casa, né? Casa do meu tio aqui em Fortaleza. O tio tá na moeda, hein, mano? O tiozão tá brabo. O tiozão tá velho já. Eu não quero ter mansão velha, tá ligado? Não tem muita lógica.
Quero ter mansão pra brincar novo, né, mano? Essa é a intenção. Né? Que não adianta ter carro conversível com 70 anos. Tem que trabalhar, fazer o possível pra ter quanto mais cedo, melhor, né? E muita gente fala, pô, Toguro, você tem carro, blá, blá, blá. Tudo é conteúdo do canal, tudo é conteúdo pra vocês, pra mostrar que todos nós podemos. Se eu posso, você pode. Não tem nenhuma diferença de vocês. Pelo contrário, mano, eu sou igual a vocês. Eu era aquele cara burro. Eu me achava burro na escola. Nunca fui de tirar nota em física e química, mano. Se, tipo assim, essa professora sempre entrava pra dar as notas, né? 13 pessoas tiraram nota vermelha. Eu era uma das 13, eu já sabia disso, brother. Eu já sabia. E isso me contentava com isso. A minha meta era sempre de ser o menos burro, tá ligado? Porque ser o último dava tristeza, né? Nos simulados, a minha escola era sempre competitiva no ensino médio. Eu sempre estudei numa escola competitiva, onde o objetivo das pessoas era passar no vestibular, né? Passar numa escola pública, porque, sei lá, era um objetivo de vida do pessoal da minha escola no ensino médio, né? Então, meu ensino médio foi bastante concorrido, bastante competitivo. Isso me fez aceitar que eu era um lixo humano, né? Até que eu finalizei a escola, falei, mano, não quero isso pra minha vida. Estudei, entrei no cursinho 6 meses e eu passei na escola, no vestibular público. 36 por vaga, que eu, era difícil pra caralho pra mim, porque eu não me dediquei ao meu ensino médio. Se eu viesse desde a 8ª série com o pensamento, eu vou entrar na escola pública, eu vou entrar no vestibular, eu entrava na FUVEST, na USP, você também pode, cara. Você também pode. E entrar no vestibular, hoje eu sei que não é ser inteligente, cara. Não é a inteligência. A inteligência que eu busco hoje é você conseguir entrar e sair de qualquer ambiente. É você conseguir se dar bem com a sua inteligência, com o seu jeito, né? Não adianta você decorar a fórmula lá do sorvetão, física, decorou tudo, passou no vestibular e morreu ali. Hoje, a maioria dos meus amigos que estudou comigo, tudo são formados em escolas boas, faculdades boas, mas e aí? Nós estamos aqui, ó, tentando sonhar em ter uma goma dessa para fazer conteúdo para vocês. Essa goma em Fortaleza, num condomínio fechado, tem gomas para goma é casa. Tem gomas parecidas que essa. A maioria dos youtubers fazem isso na gringa, né? Eles alugam casa, né, e fazem uma parada dessa na gringa. Toguro quer meter o louco no Brasil, meu brother, fazer um conteúdo no Brasil com estilo de casa dessa, né? Imagina, Toguro. Só que não vai ser, vai ser uma casa maromba. Né? Só que não vai ter maromba, vai ser youtubers. Mano, porque pra manter uma casa dessa aqui, eu nem sei o gasto, velho. Mas só de luz, água, condomínio, aluguel, né? Se bem que essa casa não é aluguel, do tio Rico, tio Patinhas. É, não. O que eu ia falar? Brisei, mano, que eu tô no pré-treino louco. Acabei de acordar, vou fazer um treino maluco aqui. Pra manter uma casa dessa aqui, mano, só aluguel, condomínio deve ser uns 10 pila por mês. Então o Toguro tem condições de pagar 10 pila por mês. Então tem que rachar em 5 youtubers. Então, se você é youtuber, quer rachar a mansão maromba com o Toguro vai ter a mansão maromba aqui. Mas eu não agora, Félix. Não agora, não esse ano. 2021, nossa, nós estamos em 2020. 2021, nós vamos ter uma mansão dessa. Se Deus quiser, para gerar conteúdo para vocês. Então, essa casa tem um quarto do youtuber, seria, né? É isso que eu tô dormindo sozinha. E um dos quartos é suíte, né? Acho que todos são suíte, galera. Então, esse quarto tem... O quarto que eu tô dormindo tem... Quarto, tem banheiro. Esse é outro quarto, galera. Todos têm. Outro tem banheiro também. Corredorzinho. Corredorzaço, né? Tem outro quarto aqui que tá dormindo o pessoal. E outro quarto ali, gigantesco também. Esse é o quarto maior. Então seria, mano, mansão de youtubers, né? Qual a chance, fellas? Sei lá, mano. Se tiver 4 youtubers que ajudam na despesa, pra gerar um conteúdo legal, né, mano? A sala. Pega a visão. A sala é enorme, né? Mas na realidade, se pegasse 4 youtubers bons, mano, dava pra produzir um bagulho assim, né? E tem um quartozinho aqui, ó. 5 youtubers cabe. Eu digo youtubers, galera, porque é uma casa. Não é, porque eu não ligo muito pra casa grande, mansão. É realmente pra gerar um conteúdo, tá ligado? Tem outro quarto aqui, ó. Esse é um quarto mais de... Tem banheiro também. E fora a piscina, né, Félix? Gerar um conteúdo legal aí, ó. Top, né, mano? Fortaleza, calor, piscininha, praia. E aqui é a cozinha, ó. Cozinha enorme também, ó. O Big Brother, né, mano? Dispensa.
Lavanderia aqui embaixo é a garagem. Pra guardar, ó, os carros. Eu vou deixar um videozinho curtindo a piscina, Felas. Vai ser mais um videozinho aí. Ó, tem uma... E olha como são as outras casas também, galera. Vou mostrar pra vocês aqui. É tipo meio gringo, tá ligado? Ó. Tem várias mansões aqui. Eu vou pro card ali e vou mostrar pra vocês alguma das casas aqui. Essa é a casa top. É, vamos na academia ali, né? Os caras não... Qual a chance do Toguro alugar uma casa, uma mansão dessa e fazer um conteúdo lá em São Paulo? Seria... Igual essa aqui? É, parecida? É, tipo com essa. Eu acho que daria bom. Daria bom, não daria pra conteúdo? Vamos mostrar a academia pro pessoal. Vamos. Do condomínio. Ó, galera, tem um terreno vazio aqui. Qual a chance aí, ó? Ó, a casa maromba. Pensou louco. Ver um investidor árabe investir no canal do Toguro, mano? Ah, Toguro, vou investir no seu canal. Qual a chance, mano? Pô, dá uma risada, né? Um investidor árabe e fala, Toguro, não boto fé em apostas, não. Vou apostar em algo certo. Vou apostar no Toguro. Pensou? Vamos comprar o terreno. Não. E construir algo sério. Eu não falo isso daí porque, assim, o pessoal dá dinheiro, assim, de brincadeira. Você não vê as lives? Ganhou 500 reais na live, hein? R$500 e depois R$500 de novo. Mas eu nem sei como é que vem esse dinheiro, Fãs. Eu preciso ver se tá vindo, se a galera... Olha essas casas, Fãs. Mansão Maromba 5.0. Então, se você que é investidor aí, mano, investir no canal do Toguro e falar, Toguro, vamos fazer uma mansão. Eu só quero estar presente e fazer bugar. Qual a chance, Felas? Estamos indo treinar. Só mansão zona. Vocês estão vendo o vento? Mas o vento aqui é quente, Felas, não é um vento frio. Ó, galera, essa casa aqui tá reformando, construindo. Muitas das pessoas também, galera, entram num negócio desse de construir casa, né? Pra morar, às vezes no meio do caminho acontece um problema com a empresa, né? Então tem muitas casas em condomínio que tá mal acabada, tipo, não tá indo pra frente, porque o cara muda de foco, às vezes quer investir mais na empresa, até briga familiar, né, Felas? O cara compra a casa pra morar com a esposa, separa e entra nessas brisas aqui, ó. Você vê que é uma casa já antiga e não tá acabada, né? Olha isso aqui de esquina. E essa seria uma academia dentro do condomínio, né, galera? Mas se tivesse um investimento aí, nós faríamos uma academia dentro da casa, né? Então não precisaria vir para o condomínio. Até porque a academia aqui não é uma academia que dá para... Tá até para treinar, mas não dá para fazer realmente um trabalho de que nós vem fazendo aí, né? De treino, pesado, blá, blá. Tem até uma piscina aí. A natação, velho. A piscina é grande, hein, velho. Pega a visão. Olha o tamanho da piscina, velho. Tem um lagozinho lá também, ó. Tem até uma... É ali, né? Tem até uma quadra de futebol, galera, ó. Top, hein, mano? Quadrão de futebol. Fazer um conteúdo jogando bola. Conteúdo de jet ski, sei lá, né? Acho que dava pra pôr um jet ski aí, mano. Cadê meu treino aqui? Acabou o treino? Acabei. Acabou, Jess? Treinou o que hoje? Abdominal, panturrilha e coca um pouco de carro. Isso, partiu. Deu pra suar. Deu pra suar, né? Ó, galera, tô finalizando o vídeo, fazendo minha dietinha, depois o cardiozinho. Microondasão diferenciado, que eu achei assim, ó, mano. Fazer aquela refeição top. Partiu entrar na piscina. Vai entrar na piscina? Vai? Hoje eu vou. Hoje você vai, né? Bora. Tô testando minha GoPro nova, tamo testando com a GoPro 8. Eu vou entrar na piscina. Tô vendo se eu gravo um conteúdo pra vocês, tô testando áudio também, vídeo. Qual a chance de eu gravar isso, Felas? Fala pra nós o que vocês acham. Som, áudio, se tá legal, se não tá, se tá shapeado ou não tá. Bom que dá pra gravar várias cenas, né? Então vamos testar. Tem uns meninos aí vizinhos aqui que saiu no vídeo anterior. Vai entrar na piscina? Uhum, vai. Você primeiro, José. Só pula, vira um mortal lá. Vamos testando aqui a vai, câmera, vai, escuro. Vai. Vamos ver. Leva a bola também pra jogar uma bola. Beleza. E a toalha, né? Não é melhor você pedir pra sua mãe já trazer a toalha?
Avisa ela. Eu pego depois na casa do Gilberto. Beleza. Vamos entrar na água? Aproveitar a chuva pra fazer. Isso que eu falei, pobre nunca entra em água, pô. Vamos entrar mesmo na chuva. Então vamos. Tô testando a GoPro aqui, ó. Nossa, fica mais bonito a GoPro. Mas e a comida? E comer? Vai deixar aqui pra pular lá? Daqui a montar. Então a esquina tem que temperar todinho. Esquiar e temperar todinho. Pois tempera? Pode ser. Eu tô entrando lá, espero vocês. Será que vai estar fria a água? Vai pular, José? Nossa, mandou o José ir lá. Sacanagem, velho. Olha isso, mandou o José entrar na chuva, velho. Olha. Se fudeu, pai. Já entra na água. Obrigado, viu? Essa bala não tá molhando. Já pula. Não, já pula na água, pai. Pula na água lá, vai lá. Só se ele secar o pé, dá pra ele sair correndo mesmo. Sai correndo, pai. Fica em você. Hã? Quero ele ficar lá e voltar. Eu não vou lá nada, frio desse. Tá frio? Tá frio. Tá Vamos ver. Pula lá vocês então, sai pulando então, quero ver. Vai, Zé, vai. Vai, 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 vai. Aí é raso, pai. Tem que pular lá. Não, aí é raso. Vamos mirar. Vixe Maria. É bom ser criança, né, velho? Tá fria, José? Tá quente. Tá quente, olha o outro pulando. Vai lá. Vai você. Vai você primeiro. Não, tá quente a água. Tá quente? Vai você. Tá bom, viu? Vai. Caralho. Olha o sapato aí, é? Vou. Tá quente. Tá quente, pô. Ó. Top, mano. Será que a câmera vai funcionar? Que mais? A câmera tá funcionando, vamos ver. Ai, não tem degrau aqui não, é? Nossa, minha tatuagem, será que vai dar pra tu? Tô testando só, cara, da GoProzinha. Vai, Pia! Não! Fora tá frio! Bora! Bora! Tá top, velho! Tá top? Não, o frio não tá não. Quero ver se a GoPro vai aguentar. Será que eu tô com o lado de cabeça? Ah, não dá. Deixa eu pegar uma. Agora tá gravando. Tá, tá gravando. Eu não tinha que ver. Eu já tenho uma pra fazer o que eu tenho que fazer. Será que vai dar ruim pra minha tatuagem? Não dá pé não, Gabi? Tem que ficar pulando. Não, é sério, eu tô nadando, tá vendo? Perreco. Deve ter 1,5 m essa piscina. Tá frio, Cid? Só pula. Entra de uma vez só. Ah, ela iluminada. Parece uma mansão, né, mano? Parece não, né? Que modesto, Toguro. Não parece, vou tirar uma foto aqui. Qual a chance do Toguro pegar uns cocos aí pra nós, hein? Ah, pensei que qual a chance do Toguro ter uma mansão dessa? Ah, todas. Todas. Então, eu vou fazer um vídeo específico falando da mansão. Faz. Imagina ter uma mansão maromba assim, ó. Produzir. Gorda. Pula! Tá gelado. Tá nada. Ah, ele já tá caralho, eu vou te
profunda nada, tá legal. Coloquei super view, mostrei a configuração da GoPro. Então eu tô testando a GoPro, fãs. Não sei se vocês vão gostar do som, do áudio, do vídeo. Vamos ver quem tá da primeira fase. Vamos? Cadê a corrida? Ô José, vem gravando nós. Você é meu cameraman. Vem, nós vamos postar uma corrida. Vale de tudo quanto é nada? Borboleta, cãozinho? Ou... Não, só tem que chegar do outro lado. É saída ou outra corrida? É saída, né? Tem que ser ele falando no meio. Não, mas ele vem acompanhando nós. Aí, então. Quem conta, vai? Você conta. Eu 3, 2, 1, já! Acho que entrou água no ouvido. Engoli 7 litros de água. Quem ganhou, José? Campeão! Nossa. Acho que ele descarregou. Descarregou nada. Engoliu água? Nossa senhora. Eu pensei que eu ia, aqui, ó, tudo que eu ia bater na parede. O pulmão tá como? Nós tô na guia. As gordas só comendo.